Oi galerinha, mais um vídeo. Hoje eu não tô bem, não tô feliz, mas assim eu vou gravar esse vídeo hoje que eu ofereço pra minha amiga que faleceu hoje. Não se importe com as moscas, tá? Porque essas moscas aqui não tem jeito que é do lado de fora, eu tô na porta aqui, na frente à casa. Minha amiga faleceu, então eu tô muito triste, mas mesmo assim a vida continua. Essa cervejinha que eu vou tomar aqui é uma homenagem a ela. Ela tomava sem álcool, mas eu vou tomar essa daqui. E veio também, ó, a nossa pimenta, minha mãe que fez, minha mãe que mandou. Ela também, por causa da notícia, ela acabou não gravando, mas ela disse que depois ela vai gravar e vai mostrar como faz. Aqui tem pimenta de vários tipos, e limão, coentro, cebola, tomate, alho, vinagre e óleo. Antes de eu comer aqui, eu queria mandar um abraço. Sai, música! Mandar um abraço para Nath Rufato, Eduarda Martins, Teté do Amigos e Michael. Quem é esse Teté do Amigos e Michael? Será que é um canal? Depois eu vou olhar. Pedro MT, Ailton Ferreira. Um salve para Ivley de São Luís do Maranhão. Um salve para Júnior Correia Basto, Inês Maia, Maria Quadros, Lene, Adriana Gomes de Ubatuba, Marcos das Neves, Patiguel, Jade Loira, Samuel Levita de Ilhéus, Guaxelo TV. Um salve para Márcio Luz de São Paulo, Pedro Diniz de Santa Luzia, Minas Gerais. Um salve para Eliane Alves Martins de Pernambuco. Um salve para Laís Coelho, Trax de Campo Grande, Mato Grosso. Júlia, Arthur e Marília, que são os filhos dela. Gabriel ASMR, Gui Nunes, Matheus Melodia. Então, eu queria agradecer a Deus aqui por esse alimento, agradecer a Deus pela paz, pela vida, pedir perdão a Deus pelas vezes que eu reclamo da minha vida e tem muita gente que passa situações piores. Pedir a Deus também que Ele conforte o coração daquela família enlutada, são nossos vizinhos e é difícil, viu gente? Eu tô sem palavra. Então, vamos comer. Eu vou até lembrar umas situações que eu passei com essa moça que faleceu. Mas eu não vou citar o nome, tá? Porque você sabe que não pode. Errei. Dê pausa no vídeo aí. Gente, chega mais o celular pra perto, gente, que aí o pessoal me ouve. Mais um pouquinho. Tá bom. Ricardo vai comer também, mas vai comer depois. Eu vou tirar a foto dele com o prato na mão. Gente, antigamente essa família que tá aí lutada aí. Agora não, que eles não fazem mais. Ai, Maria, acho que vou ter pimenta demais. Antigamente eles faziam farinha. O pai dela é muito famoso aqui na cidade, a mãe dela também. Ai, Maria. Tá ardendo muito. Aí, às vezes eu ia, né, com eles. Eu lembro que tinha um sítio bem aqui perto que eles iam pegar a mandioca, não sei de quem é esse sítio. E fazia num engenho aqui que tem nessa rua de trás aqui, todos conhecem. Aí eu bagunçava nessas farinhas, viu? Era tanta molequeira que eu falava. Muita coisa mesmo. A mãe dela, dessa moça que faleceu, eu acho que faz o melhor beiju que eu já comi na minha vida. Pense no beiju. Era o dela. Mas vida que segue, né?
Quando eu falo para vocês que a gente tem que seguir a vida, é porque, gente, não é fácil, não. Essa vida é muito passageira. Tem comida, coma. Tem dinheiro, quer inventar alguma coisa nova para comer? Invente. Ah, porque eu tô guardando dinheiro. Guardando dinheiro para quê? Aí quando era criança, eu vou falar, mãe, me chamaram pra ir pra casa de farinha, posso ir? Pequeno mesmo. Aí minha mãe procurava saber com quem era. Aí deixava eu ir. Aí chegava lá, a gente fazia beiju, descascava mandioca, cantava. A pimenta, ela tá tão ardendo que chega a tá queimando, mas a satisfação que eu tô aqui é uma satisfação muito grande, que eu só tava esperando. Essa pimenta já fazia tempo. Teve uma crise de pimenta aqui. Aí eu nunca levava comida, mas eles levavam a jabá, alguma coisa. Na própria brasa do forno que assava a farinha, a gente fazia o pirão. Aí levava pimenta verde. Aí quando terminava a farinha, sempre eu ganhava uns 2 litros de farinha, um saco de beiju. Queria saber de vocês, quem já fizeram aí farinha? Tá ardendo demais. Eu gostava muito também. Ai. Eu gostava muito também de limpar fato. Eu era tipo um fateiro mirim. Porque tem muita malagueta aqui. Ah, Maria. Aí, às vezes matava boi. Aí eu ia com uma vizinha que a gente tinha lá na casa de mãe. Ela me chamava. Ia pra maré, lavar a tripa. Lavar bucho. Era quase todo final de semana. Toda sexta. Aí quando terminava, ela mandava uma bacia com fato. Mas eu ajudava, viu? Ajudava muito mesmo. Ai. Olha, Adilson, você não é o gostoso? Aqui, ó. Vem cá. Aí, gente. Antigamente, meu prazer era na hora da farinha e do fato. Além de ser bom, eu sempre ganhava. Era mandioca, viu? Ave Maria.
Era uma ruma de mandioca tão grande. Os burros chegavam com as mandioca. Aí tinha que tirar a lenha para poder acender o forno. Fazer a goma. E o bom, ai, que a casa de farinha principal é aqui dentro da cidade. Não sei se ainda existe. Se ainda existe, um dia eu quero ir lá matar a saudade. Aí eu ia fazer farinha com duas famílias. Com essa, da moça que faleceu hoje. E com outra, de uma amiga minha também. Era a única que mãe deixava eu ir. Era novinho mesmo, 7, 8 anos. Meu irmão não era nem nascido. Quantos minutos aí? 9. Ai, vou pegar mais pimenta não. Isso aqui, meu, tá tudo ardendo. Ai, gente, dá tanta saudade dessa pimenta. Vocês não queriam nem saber. Porque aquela pimenta que tava ali, era, essa é mais forte. Mas o sabor dessa é diferente. Essa daqui eu botei uma pimenta de cheiro. Aí botei, mãe bateu tudo junto. E as pimentas que eu ganhei, uma pimenta... Eu esqueci o nome. Eu esqueci de mandar, que o Ricardo levou de manhã. Aí mãe juntou com as dela lá, aquela garrafona verde que tinha. Aí bateu. Aí eu botei uma pimenta doce aí. Aí quando mãe mandou a pimenta, mandou isso aqui, ó. Bife. Mandou alface. Mandou pimenta pra eu comer inteira. É couro de sapo. Mandou tempero de fazer frango. Ai, graças a Deus. Comi bastante salada. Eu sei que comi muito macarrão. E eu fiquei com preguiça de pegar o copo. Ó, gente, só aguento tomar duas dessas, viu? Mais do que isso, eu não consigo. Gente... Obrigado a todos, viu? Hoje, como eu falei pra vocês, eu tô de coração partido aqui. Eu já chorei muito hoje. Quem me conhece sabe. A Dilson, minha irmã. Eu já chorei muito hoje, mas infelizmente a gente não pode fazer nada. É o que eu disse pra vocês ontem no vídeo que eu gravei ontem à noite. Tem coisa que a gente ainda consegue fazer, mas tem coisa que a gente não pode fazer nada. Sabe o que é nada? Então, a única coisa que eu peço, que Deus bote a alma dela em bom lugar. Eu não vou lá. Não quis ver ela doente. Também não vou ver ela assim, naquela situação. Esse galo aí quer falar, viu? Ele quer falar dentro da panela, mas eu não vou pegar porque eu não sei de quem é. Aí, gente. Mas se ele entrar aqui, eu não vou falar não, né? Aí. É, Deus abençoe a família.
E é difícil falar, não quero muito estar estendendo isso. Esse vídeo que eu fiz em homenagem a ela. Eu sei que eu não contei a história da Casa de Farinha como deveria ser, mas o que eu pude falar, que eu falei. Que a gente também não pode estar falando nome de pessoas, porque não é bom, às vezes a pessoa não gosta. Mas que Deus abençoe cada um. E amanhã tem mais vídeo, tá bom? Beijo.